O palco está quase pronto. Os instrumentos da banda já estão afinados. Na Praça dos Três Poderes, na capital federal, militares da Ala 1 da Força Aérea Brasileira acertam os últimos detalhes para a solenidade da troca da bandeira nacional. No ensaio, cada passo, cada movimento é observado. Tudo para que no dia do evento saia perfeito. Nós vamos fazer um desfile com a nossa tropa, a tropa da Ala 1, sediada aqui em Brasília, que é composta de 250 militares aproximadamente. Nós temos um pelotão de motociclistas, um pelotão de cães de guerra. E faremos a passagem baixa de algumas aeronaves durante a apresentação, durante o desfile. A troca da bandeira este mês tem um sentido especial para a Força Aérea Brasileira. A cerimônia vai dar início às comemorações do mês do aviador. É em outubro que a FAB comemora o dia do aviador e o dia da Força Aérea. A data lembra o voo pioneiro de Santos Dumont, realizado em 1906. As Forças Armadas e a Polícia Militar do Distrito Federal se revezam no primeiro domingo de cada mês no hasteamento do símbolo nacional. A bandeira, que pesa mais de 40 quilos e tem 286 metros quadrados, representa as bandeiras do Brasil no país e no mundo e fica hasteada todos os dias do ano. Aguenta sol, chuva e muito vento. Com isso, sofre desgastes e deve ser trocada todos os meses.